Álvaro foi um dos fundadores da Rádio Universitária, que nasceu neste bloco da Universidade Federal de Uberlândia, no campus Santa Mônica. Quando o professor José Olímpio de Freitas, né, me chamou, falou, olha, você, a rádio já tem um diretor, a rádio já tem a fundação tem um diretor, a rádio tem o diretor da rádio, que é o professor Fernando, da Engenharia Elétrica, e o diretor da RTU, o professor Marcos Silva, o professor Fernando Aguiberto, o diretor da Rádio TV. Ele me chamou para ser um dos gerentes. Eu falei, professor, um dos gerentes, por quê? Ah, porque vão ter dois. Eu falei, não, dois gerentes não funciona. Então fica com o gerente que o senhor, o outro gerente que o senhor quer, e eu vou ser um colaborador eterno da rádio. Né? E eu me disponho a partir de hoje. Vim aqui no Instituto de Economia, que é onde eu sou lotado, no CEPES, e foi feita a reunião, e eu fui cedido em meio período para ajudar a rádio no período inicial. Dada a minha experiência de outros tempos mexendo nessa área de comunicação. A rádio começou a funcionar aqui neste espaço. O bloco, depois de alguns anos, foi reformulado. E aqui funciona hoje um laboratório de qualidade de energia, do curso de engenharia elétrica da UF. Na época, a estrutura da emissora era bastante simples. A equipe, que era pequena, foi crescendo aos poucos. Vem chegando, chegaram operadores, umas dessas pessoas, né, já saíram, outras continuam lá, tipo o Luiz Alberto Tomé, que era o outro gerente da rádio, o Márcio Alvarenga, Carlos Alberto Haddad, Alexandre Raibold, os operadores, Zé Luiz Quetano, esses operadores são praticamente do começo da rádio. Jorge Chamberlain, Vitor Hugo de Oliveira, né, que são os locutores, esse pessoal é do início da rádio, todos eles estão lá desde o começo. Vitor Hugo está na emissora há 29 anos. Tudo começou com um convite para falar o nome das músicas na rádio. Na época, ele participava de uma banda. Há 29 anos, ele comanda o programa Roda de Samba na emissora. Sucesso no rádio, o programa também foi para a TV. Roda de Samba mandando aquela bala super esperta pra você, nego velho, tá em casa cozinhando aquele churrasquinho de gato, é? Ah, nego velho, tá começando mais uma Roda de Samba! O Roda de Samba contribuiu para a carreira de muitos artistas regionais, dentre eles o grupo Só Pra Contrariar. Vinham vários grupos, e entre esses grupos que começaram aqui dentro, comigo, nessa mesa aqui, né, que essa mesa aqui ela é simbólica, ou Só Pra Contrariar, que, né, se tornou esse grande sucesso nacional, essa grande referência para o samba e para a música popular brasileira. Após quase 30 anos, Vitor avalia parte da história da emissora. Eu olho para trás, para ser sincero, e vejo essa semana que passou. Mas eu, quando olho para frente, eu vejo o quanto ainda nós podemos fazer por essa rádio, entendeu? Nininha Rocha também faz parte do time da Universitária FM. A pianista, conhecida também como a Condessa dos Pés Descalços, conta um pouco da trajetória na emissora. Eu gosto de fazer rádio, faço com amor mesmo. Meu programa, você vê, é uma hora. Eu pesquiso, faço, gosto de pesquisar, gosto de fazer... gosto de fazer coisa correta. Edinho é outro profissional da casa. São 18 anos de rádio universitária. Somos mais uma edição do meu, do seu, do nosso 107 Mix. Meu primeiro emprego, vamos dizer assim, já foi na área de comunicação, entendeu? Mas aqui na rádio universitária, era um desejo que eu tive, assim, quando inauguraram. Sempre gostei muito do perfil da programação, mas que veio culminar em 96, justamente numa fase muito boa, que foi a vinda da TV e da rádio aqui para esse prédio, no Bloco 1S do Campo Santa Mônica. Nessas três décadas, vieram muito mais do que o aumento do número de velas no bolo de aniversário. Vieram histórias que a gente se orgulha em contar, e que venham outras várias décadas. Mais sucesso, mais 30 anos de alegria. Um beijo, Universitário FM.